E antes de começar esse vídeo, eu tenho um recadinho muito especial para você, que é o seguinte: todos os dias estão rolando live stream entre 15 e 16 horas. Então, hoje vai ter live lá para... É entre 15 e 16. Eu não vou dar exato, porque às vezes atrasa, mas é entre 15 e 16. Todos os dias, de segunda a sexta, tá rolando live lá no Facebook. O link tá aí no topo da descrição. Clique aí e me veja lá. E se você tiver um celular Android, você já pode também baixar o aplicativo do Facebook Gaming, que assistir a live por lá é muito melhor. O link também tá aí no topo da descrição e é o meu link, então você ainda dá uma força. Mas clique aí e vá lá me assistir hoje entre 15 e 16, tá bom? Todo dia tá rolando live nesse horário, segunda a sexta. Então anota na sua agenda, no seu despertador do celular. Não perde, porque tem muita coisa que tá rolando lá. Tá rolando Rainbow em live, tá rolando vários jogos. Irado, viu? Então não perde, o vacilão. Link no topo da descrição, é nóis. E vamos para o vídeo. Tá irado. Joguei muito de Nock e de Warden. De caveira, porque, né? Rainbow Six Siege acaba de receber Nock e Warden. Faz tempo que eu não jogo, né? Parte da nova Operation Phantom Sight. Especialistas em contra-inteligência, eles vão tirar vantagem dos novos ângulos criados pelas reformas em Café Dostoiévski. Deternu. Esta é a segunda organização do ano 4 que busca aprimorar a experiência do jogo, adicionando novo conteúdo, melhores personalização, muito mais. Muito obrigado, meu amor, pela bisnaguinha. Este é o Warden. E do outro lado temos a Nock Dock. A Nock tem a arma do Smoke. What? E essa A12 muito louca. Calibre 12 com um tambor de esteja disparos. Inclui um abafador integrado para ações silenciosas. Desarme esquisita do cacete, mano. Caralho, tem a D50, velho. Da hora, mano. Beleza, tudo certo. Ô, como ele corre? Ele levanta a arma? Que porra é essa? Boneco esquisito, mano. Ele levanta a arma, velho. Pera, o gadget dele é esse aqui, não é? Aí ele vem através da smoke, não é isso? Eu acho que é isso. Mano, ele levanta a arma, velho. Quem corre com a arma assim, mano? Você tá maluco? Que bagulho zoado. Ele levanta a arma, velho. Que bagulho tosco. Eu não vou jogar com esse boneco porque ele levanta... Ele corre com a arma pra cima. Eu não vou jogar com ele. Me recuso. Ele é counter de smoke, né, velho? Ele é counter de class, esse cara aqui. Decisão. Oh, mano, ele levanta a arma, que aflição, velho! Meu Deus, mano! Ele levanta a arma, velho! Eu não vou correr, velho, com esse boneco! Tá me tiltando muito isso aqui, vocês... Mano, vocês não fazem ideia. Inimigos, segundo andar. Localizei o alvo, segundo andar. Matei a tal da Nock, hein? E nadaço, mas matei. Melhor Warden do Brasil, parça. Respeita. Que isso? Você é louco. Ó, vamos. Começamos como aqui, ó? 3 killzinhos só pra abrir, só pra abrir, só pra começar a aquecer, né, velho? É gostoso, boneco. Aquele negócio de correr com a arma pra cima, meu amigo, uma pega aqui no meu âmago, assim, ó. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus, deixa eu pegar meu Warden. Eu vou jogar, velho, hoje eu vou jogar só de Warden e Nock. E eu tô vendo que a galera não pega o Warden e a Nock. Por quê? O que tá acontecendo? As pessoas não gostaram. Por que que ninguém tá pegando o Warden e a Nock? Você é a responsabilidade de você me explicar aí no campo dos comentários. Fala, olha, eu não pego. Por que que você não joga com, nem com o Warden nem com a Nock? Agora, se você joga, tudo bem, manda também. Por que você joga? Ah, eu jogo Warden com a Nock por causa disso. Defenda a localização. Ah, meu Deus, mesmo mapa. Só mais 5 segundos. Ah, pelo menos ele não recarrega a arma que nem Free Fire. Já tô acostumado, já acostumei já com ele correndo com a arma pra cima. Estranhei um pouquinho no começo? Estranhei, não dá pra negar, mas agora já estou... Já aceitei aqui o meme. Tem alguém no seu encalço. Fudeu. Alguém o descobriu. Você está desprotegido. Ah, vai tomar no cu, velho. Recarregar. Ah!
Mudei essa skill de não poder marotar, velho. Warden, vai lá com... Beleza. Tô tentando. Fica por trás do Viju. Ainda resta um agente aliado vivo. Não, ele tá dentro. Resta um agente inimigo vivo. Não, tá nervoso, velho. Meu Deus. Vambora. Pô, os caras esquecem, né, mano? O que ele tava fazendo ali? Perdidaço. Ó, vamos. Ah, uma parada é certa. Não vou circular mais nesse PC. Os caras jogaram com todos os bonecos e não deixam você marotar, velho. Chato pra cacete. Cara, que susto da porra. Buscando posição. Partiu dessa live ao vivo, sim, Fábio. Essa live é ao vivo e o vídeo, se der tudo certo, vai sair logo em seguida. Esse vídeo é gravado. Ai, que vontade de trollar. Ai, que vontade de trollar, velho. Nossa, me segurei agora pra não mandar uma pra não mandar de novo de baixo. Marcando a rotação ali na janela. Ai, que vontade de trollar. Ok. Não precisei trollar. Nossa, moleque! Atirei no seco, eu nem vi como é que pegou esse tiro nesse maluco. Ó, vazou. Ih, rapaz, vazou. Eita! Tá, Forever, sai aí. Oi. Quita aí. Assim? Mas, gente... Excelente. Beleza, né? Muito bom. Sou direito. Os inimigos localizaram. Sei lá. Uma bomba. Ainda resta um agente inimigo vivo. Ok, sabe? Caralho, o maluco foi pro mesmo lugar, que susto. Os inimigos foram eliminados. Mas é um diferencial, né? Ah, beleza, aí me fuderam. Na cabinezinha. Aí na direita. Aqui. Salve. Aham. Uhum. O desativador de bombas foi instalado com êxito. Resta um agente inimigo vivo. Lascou. O drone aí na porta.
localizado. Proteja as bombas e desabilite o desativador. Desativador de bomba foi desabilitado. Boa. Sucesso dos aliados. Quem é a melhor caveira desse país? Quem? Who is the best caveira in this country? Na casual, pelo menos, né? Vamos tirar campeonatos, vamos tirar ranked. Mas aqui é nóis. Ih, cuzão!